I said the Rock Island Line is a mighty good road. I said the Rock Island Line is a road to ride. I said the Rock Island Line is a mighty good road. If you want to ride, you got to ride it like you find. Buy your ticket at the station on the Rock Island Line. Well, Jesus died to save me and all of my sin. Oh, while it's glory to God, we're gonna meet him again. I said the Rock Island Line is a mighty good road. I said the Rock Island Line is the road to ride. I said the Rock Island Line is a mighty good road. If you want to ride, you got to ride it like you're fine. Buy your ticket at the station on the Rock Island Line. Well, the train left Memphis at 9:30. Olá, boa noite. Bem-vindos a Tempo Direito Antena do Partido Liberal Caraguice. Bom, bora lá. Boas. Isto pode ficar perfeitamente na abertura do programa. Olá, bem-vindos a mais um episódio. Já sabem, Gabriel, André, Pedro, siga Pepinho. Acho que não vale a pena estarmos a fazer a apresentação a esta altura do campeonato. O tema do programa de hoje... Não me lembro. Eu acho que nós, na verdade, não elegemos nenhuma palavra. Nós não elegemos nenhum tema. Elegemos um livro, mas, na verdade, acabamos por não falar de tema em particular. Bom. Eu tenho ideia que era a banda desenhada e a música. Mas era qualquer coisa assim, exatamente. Uma frase assim. Portanto, o livro é um livro de 2011 que se intitula Lomax, Collector de Folk Songs. E é de um autor chamado Franz Duchesneau. O que é engraçado é que este nome já é difícil, mas eu descobri uma coisa, é que o nome verdadeiro dele ainda é mais complicado. É Duchesneau Beneix. Ou seja, ele simplificou o nome, mas ainda continua complicado. Tudo bem. Portanto, Duchesneau, o livro é o Lomax. Na verdade, nós tivemos que recorrer a uma tradução em inglês, por uma questão de facilidade, e isto trata-se de um livro, é um livro, não é ficção historiográfica, ou seja, é mesmo um livro histórico, sobre uma matéria histórica, sobre a viagem que o John Lomax e o seu filho Alan Lomax fizeram em 1933 a alguns estados do sul nos Estados Unidos, nomeadamente o Mississippi e o Alabama, à procura de canções, folk songs, dos negros desses estados. Ora, há aqui uma data de coisas que eu gostava de... Isto não está organizado, portanto não tenho, ao contrário de outros programas em que fui eu a iniciar, tinha mais ou menos organizado um texto, mais professoral, aqui vou saltar de notas em notas. Portanto, em relação à história, o que se passa é o seguinte. Nós temos aqui uma personagem muito importante na história da cultura folclórica dos Estados Unidos, o John Lomax, que foi uma pessoa que estudou em Harvard, talvez a mais prestigiada universidade dos Estados Unidos, e ele estudou, sobretudo, é um estudante de literatura. E um dos campos que a literatura... permite estudar, é precisamente a literatura não necessariamente escrita ou erudita, mas sim a produção de literatura mais popular. Ora, uma dessas formas da literatura popular é a literatura oral cantada, as canções. Portanto, a canção é uma forma literária e ele interessou-se muito, até pela sua própria história pessoal, o seu percurso, estava interessado nas canções populares americanas. Começou com um trabalho sobre canções de cowboys. Cowboys aqui tem que ser entendido no pleno sentido histórico da palavra, ou seja, vaqueiros, pastores de vacas. Não é propriamente os gunslingers dos filmes de Western. São os trabalhadores que acompanham a transumância de gado bovino por aqueles estados enormes. E ele foi gravar, estudar, apontar, transcrever as canções de cowboys. Depois ele continuou a ter um percurso entre várias instituições e academias norte-americanas e nos anos 30
envolveu-se com a biblioteca mais importante dos Estados Unidos, penso eu, acho que não estou a dizer um erro, que é a Biblioteca do Congresso, que é uma espécie de grande cofre em que se tenta guardar as produções mais relevantes da cultura norte-americana. Ainda hoje saberão que é guardado lá tudo aquilo que é considerado como relevante da cultura americana. Por exemplo, filmes, o facto de um determinado filme ser selecionado para entrar nessa coleção em particular é um atestado de grande qualidade ou de relevância cultural. Portanto, é uma espécie, tem o mesmo papel que, não sei, talvez a Biblioteca de Alexandria num certo imaginário. E, portanto, o Lomax foi contratado por essa biblioteca, pelos institutos, etc., para fazer um levantamento que nós hoje diríamos etnomusical, portanto, não era só a questão de musicografia, mas também associado à etnologia, um levantamento das canções daquilo que se chamava Negro Music, na altura, portanto, as canções dos negros. Obviamente que isso tem uma associação muito específica, eu não percebo nada de música, mas sei que se nós podemos falar de formas especificamente americanas, formas artísticas especificamente americanas, realmente os Estados Unidos têm toda uma série de formas muito importantes, o bluegrass, o blues, que tem origem aqui. E depois, obviamente, é possível, não, está feita essas ramificações, é muito interessante ver que género é que deu origem ao outro. Por exemplo, a origem dos blues ou da blue note, há quem diga, por exemplo, que é o cruzamento entre o modo de composição, a escala cromática, ou como é que se chama, europeia, e as escalas africanas, que são diferentes, não é? São tónicas diferentes, e é o cruzamento dessas linguagens. Eu até vi uma coisa muito engraçada que eu, como não percebo música, não sou capaz de fazer, que era, vocês conhecem aquele instrumento que é o quissange? É assim que se chama, correto? A ver se eu não digo um grande erro na gravação. O quissange é aquele instrumento que é feito com lamelas de metal. Não sabem do que é que eu estou Ah, a falar? sim. Não sei, eu pela tua mímica, mas não tenho a certeza do nome, mas acho que sei qual é o que te estás a referir. Eu Exatamente, tenho. é aqui Sanches, tens razão. Pronto, eu não vou buscar agora ali ao quarto das minhas Não, não, filhas, mas que elas estão a dormir. eu Okay. confirmo, exatamente. E eu vi uma coisa muito interessante que era uma pessoa a transpor o tipo de sonoridade que existe no quissange e a tentar transportá-la para o piano. O piano, que é um instrumento europeu que foi construído de propósito para, ou digamos, de acordo com a música europeia. E o que é incrível é que, transpondo esse, o que é que sai logo do piano? Blues. Vê-se logo isso. Ok, eu estou a dizer se calhar um grande disparate, porque eu não tenho linguagem nenhuma para falar de música, mas isso é o que leva à formação desses músicos todos. E nós sabemos que é um imaginário que deu origem a quase todos os géneros que se seguiriam, não é? Quer dizer, do blues chegamos ao rock and roll, do rock and roll vamos chegar ao hip hop e ao metal e seja lá o que for. Portanto, é muito difícil encontrar formas musicais contemporâneas que utilizem uma guitarra amplificada ou uma construção pop que não tenha origem necessariamente no blues. Se bem que o blues tem uma riqueza enorme, não tem fim, o jazz, etc. Eu só queria falar de mais duas coisas sobre a música, com curiosidade. Eu não queria, já tive uma conversa com o André antes, nós em Portugal temos uma experiência relativamente parecida com a do Lomax, que é do etnomusicólogo Michel Giacometti, que esteve em Portugal durante os anos 60 e fez um levantamento impagável das músicas de trabalho em Portugal. Portanto, ele andou de lés a lés do país a gravar as canções de trabalho, canções da faina, canções da lavoura. Ou seja, tudo isto, e inclusive estas canções que os Lomax levantam, são canções que estão relacionadas com ritmos de trabalho, não é? Portanto, são músicas que muitas vezes o ritmo
acompanhava precisamente os movimentos físicos que eram necessários, seja para colocar carris do caminho de ferro, que é um episódio que nós vemos neste livro, ou laborar no campo, seja lá o que for. Por exemplo, há uma música muito famosa, eu agora não vou procurar referência, mas em que é um grupo de homens a trabalhar no caminho de ferro e a canção que fazem imita precisamente o barulho da locomotiva a avançar e o apito. Pá, e é uma coisa absolutamente esmagadora de linda que é. Portanto, o Michel Giacometti fez a mesma coisa, e existe uma coleção de discos, e na internet também se encontra muito material. Há o Museu do Trabalho em Setúbal, etc., que faz homenagem a esse levantamento. E em Portugal também houve uma coleção que era de uma editora, desculpa lá, deixa-me ver, tirar os óculos. Isto era da Dargil, era assim que se chamava, que foi uma coleção Everest. Que era da Dargil, está aqui, não sei se conseguem ver a label, que tem texto do Rui Desculpa. Neves. Desculpa. Que tinha texto do Rui Neves, e isto era. Existem alguns livros, alguns destes discos que. Desculpem, isto é duplo, que têm alguns dos nomes, ou seja, são coleções de blues, bluegrass, etc. Que reúne alguns dos nomes que foram descobertos ou foram discutidos precisamente pelos Lomax. Agora perdi-me. Só para parar, senão não me calo. Uma das coisas que eu gostei neste livro, obviamente, eu já conhecia este autor de um ou outro livro, o La Nuit de Linca, que foi escrito pelo Velman, o Gilgamesh, que também foi um livro do qual, sobre o qual eu escrevi. Bottoms up, mas este livro em particular, se bem que é parecido com o Diable Amoureux, que é outro livro que ele tem com o Velman, utiliza esta abordagem plástica que eu acho maravilhosa, que parece apenas desenhada a grafite, ou carvão, tem algumas aguadas a preto, portanto, tem uma materialidade quase de esboço, não é? De um lápis, que eu acho muito apropriada para digamos, a materialidade até do próprio som. Óbvio, a banda desenhada é uma linguagem que não tem som, pode ter representações de som, pode criar ilusões de som, e nós, obviamente, podemos recorrer às gravações que os Lomax fizeram para tentar acompanhar esta história, mas para todos os fetichistas de um certo tipo de sonoridade, não é aquele os barulhos dos crackle and pop do vinil a tocar sobre a agulha, parece que há aqui uma espécie de tradução exata com esta abordagem visual com o lápis ou grafite, etc. O livro em si tem uma composição muito curiosa, porque a esmagadora maioria das páginas tem uma grelha perfeita de seis vinhetas, não é? Dois vezes três, portanto cria um ritmo, sendo regular, cria um ritmo muito exato, mas depois de vez em quando algumas páginas em que há vinhetas maiores ou uma splash page de vez em quando que abre para cenas um bocadinho mais de establishing shot ou outras cenas. Seja como for, o livro não é muito dramático, ou seja, não é um livro melodramático, apesar de ter melo como matéria, mas obviamente que o livro. Uma coisa que eu gosto muito do livro é que o livro não é didático, porque muitas vezes a abordagem dos livros históricos, muitos autores caem na armadilha do didático, não é? Que é em 1883 e depois há assim uma espécie de organização. Que não. Há muitas vinhetas em silêncio, eles focam num pequeno episódio, numa gravação, na preparação da máquina, que é um equipamento maravilhoso, não é? De gravar imediatamente um som com condições muito simples. E obviamente que depois há uma carga política muito forte, não é? Porque estamos a falar de um tempo, anos 30, em que a segregação racial nos Estados Unidos e noutros países também, obviamente, era horrenda, nem sequer consigo perceber como é que estas coisas funcionavam. E nós vemos os obstáculos, não é? Os xerifes a dizer: olha, que isto é muito perigoso para vocês irem sozinhos.
Ou seja, eles dizem isto pode ser perigoso porque vocês vão ter com pessoas perigosas, mas a verdade é que a maneira como dizem estão eles próprios a criar uma ameaça em relação ao que eles querem fazer, que é gravar música de negros. O que é que se interessa? E há um momento muito bonito, se nós entendermos este momento da história, que é eles estão a falar com uma das pessoas, um dos trabalhadores, que é uma espécie de capataz do trabalho no caminho de ferro. E ele diz, mas isto é para quê? E eles dizem, isto é para não esquecer a história do nosso país. E ele está a dizer isto a um negro. Ou seja, uma pessoa que naqueles estados se sentir-se-ia afastado, precisamente, de fazer parte do tecido da cultura, da sociedade e da história dos Estados Unidos, e tem duas pessoas a dizer-lhe, não, isto faz parte da história e nós estamos a tentar preservar isto para o futuro. Ou seja, é a possibilidade daquilo que se diz de dar um espaço de expressão ou de palavra a uma pessoa que a não tinha. E nós vemos estes obstáculos em muitos momentos da história e isso é uma das coisas mais fortes. O livro depois, pronto, tem o início, digamos, começa com a ideia da morte da mulher. Porque o Lomax historicamente morreu a mulher e ele sentia-se deprimido, e isto foi uma espécie de. Estas viagens serviram para ele esquecer essa morte. Também tinha a ver com uma ligação com o filho. O miúdo tinha 18 anos no momento em que viajou com o pai. Portanto, também há momentos, apesar de não ser explorado de uma maneira muito direta, há esta ligação com o filho, a criação dessa relação, e termina precisamente com o filho. A mostrar o que é que seria o futuro e porque o filho depois continuaria esse trabalho mesmo com a morte do pai. Bom, eu penso que isto é todos os apontamentos que eu queria dizer, não estavam muito ordenados, mas espero que sirvam para começarmos a falar de outras coisas. Thank you. Olha, antes de mais qualquer coisa, deixa-me dizer-te que é uma desilusão saber que as tuas filhas estão na cama e perdem a oportunidade de assistir ao vivo a este espetacular podcast. Como é que é possível alguém rejeitar? Poderiam estar aí as duas sentadas a olhar para ti O facto e a de elas ver não isto ao estarem aqui é prova de que sou um excelente educador. E também prova, demonstra muita inteligência da parte delas. Estão a descansar aí. E Exato. a ferrar o molho. Muito bem. Gabriel, queres falar tu? Pode ser. Estava aqui a ver por onde pegar. Vou começar, se calhar, pela parte da música, na questão da música e da banda desenhada, porque tu agora no fim estavas a falar disso. E foi algo que, quando estava a pensar um bocado no podcast, me lembrei, que é realmente a música. Eu ia dizer que não há música sem som, mas a verdade é que a música tem uma construção matemática. Eu também não percebo nada de música, mas sei que o Beethoven, mesmo surdo, conseguia ler as pautas e perceber o que é que estava ali e ouvir dentro da sua cabeça. E efetivamente, eu ia começar com a questão do som, não é? Que é óbvio na música e que a banda desenhada não tem. Mas a música pode ser usada na banda desenhada e é usada. Eu penso que até é no propaganda que já falamos aqui, que há uma cena, desculpem se estiver a confundir, em que se vê as notas musicais à volta e há formas engraçadas Isso de é o pôr uma. isso. Desculpa, isso é a poetisa a declamar um poema, não é? E as palavras. Ah, então se calhar estou a Não confundir. era bem uma Epá, não. música, acho que era ela a declamar um Mas poema. pronto, percebe-se a ideia, então. Sim, mas é, Claro. assim, também me lembrei disso, por acaso. Ah, olha, Também me lembrei disso. foi mesmo uma confusão. Mas tens razão, agora que descreveste a cena veio-me perfeitamente à memória. Desculpa, estava só a afastar uma pessoa que queria assistir ao programa, mas eu recusei. Mas pronto. Afinal elas querem, pá. Afinal elas querem. Como é que não deixas? Xux, xux. Estás mesmo a interromper a gravação. Faz parte. Ela ouviu-me, ela afinal quer. Exato. Bem. Pronto, continuando então. Eu acho que nunca li nenhum livro deste autor. E se calhar aquela referência, já tivemos que ler isto em inglês, se calhar foi mais por mim que tenho algumas dificuldades no francês. Gostei de conhecer o John Lomax e o Alan Lomax. Já conheci um bocado do Alan só, não tanto do pai, porque como tu disseste, ele continuou o trabalho, mesmo depois do pai. E penso que, do que eu me lembro, foi além da América até, e muito que hoje é conhecido pelo
pelo termo, ou o termo popularizado como world music, acho que também houve muito trabalho do Alan Lomax nessa área musical. É sempre interessante ver este levantamento etnomusical ao longo do país e lembro-me sempre de duas coisas. Uma é a importância deste trabalho, não é? Como esta música é tão importante, esta carga histórica e musical é tão importante e influenciadora, como tu disseste, criação dos blues, dos blues para rock and roll, mesmo um Elvis Presley, em tanta coisa, um Bob Dylan no lado folk, que acho que vem muito daí, e o que se teria perdido, talvez, sem este trabalho. Por outro lado, também na segunda ideia é de certeza que se perdeu muita coisa no mundo, precisamente porque não aconteceu isto e que não nos chegou a nós, obras perdidas das mais variadas formas e estilos. Eu gostei do livro. É um daqueles livros que eu acho que flui bem e que, como dizer, é daqueles livros que me dá vontade de continuar. Gostaria de ter continuado, apesar de ele já ter acabado. Não é um livro particularmente longo, não é nada didático, concordo contigo, e acho que isso até funciona a favor do livro. Eu acho que o livro te entusiasma a quereres conhecer mais. A ter esse lado didático por tua livre e espontânea vontade. Mas o livro não faz isso durante a sua construção. Eu acho que funciona a seu favor. Mas eu, desculpa, deixa-me só dizer uma coisa. Eu acho que já Força. disse isto num outro programa, que é, eu faço uma distinção entre o Eu sei, didático e o eu sei. pedagógico. Sim. O didático é mesmo uma coisa que é a papinha feita, organizada, e que não deixa espaço, digamos, à poeticidade, se calhar, ou à vivência das experiências das pessoas. É tudo reduzido a uma questão quase Sim. enciclopédica, não é? Exatamente. Just a fact, ma'am. E isso não me interessa. Interessa-me é que seja possível perceber a experiência vivida, seja do que for. Pronto, estou Sim, aí. eu não queria entrar agora muito na discussão Do dos livros didatismo, didáticos. claro, Sim, claro. no sentido de que se calhar arranjávamos aqui se nos esforçássemos uns exemplos interessantes. Mas, por norma, eu concordo absolutamente contigo. Eu acho que muitas vezes esse esforço ou obrigatoriedade que o didático prende muita forma na construção narrativa, e muitas vezes o que se sente é esse sentimento que tu estavas a dizer. Basicamente, estamos ali, ele é quase que é obrigado a escrever aquelas referências todas, aquelas instruções todas, e sente-se a obra muito presa e fechada, o que para mim não é. Normalmente não resulta tão bem. E Olha, nesse sentido. peço desculpa para interromper mais uma vez. Deixa-me dar um exemplo. Há pouco tempo saiu um livro sobre o David Bowie, do Ah, Michael sim, sei. Allred e outras pessoas. Muito sinceramente, eu acho o livro péssimo, porque Eu é um não li. livro, é apenas uma. Aquilo parece um outline das coisas que aconteceu. Há partes que é literalmente assim. Em fevereiro de 1962, David Bowie conheceu o John. Em março desse ano, ficou a conhecer o Paulo. Nesse inverno, o Paulo e o John foram os três a um piquenique. Foi aí que ele descobriu uma camisa vermelha. Depois, é só isto. Ou seja, não há Sim, nenhum sim, sim. momento que seja reduzido a vermos, por exemplo, em três ou quatro páginas, um episódio. Ou seja, vê-lo mesmo a descansar, a acender um cigarro, a dizer qualquer coisa. Não, é a gravação de um álbum. Depois é o vídeo. E é uma grande chatice. Não há nenhum. Não há, e como tu disseste, da fluidez, essa fluidez nota-se aqui precisamente nessa atenção para com episódios. Eu acho que exemplos desses são fáceis de conseguir. Estou-me a lembrar, se calhar vocês ajudam no nome. Há um livro de banda desenhada que foi editado há uns anos que era sobre o Big Bang, sobre o processo de descoberta da teoria e depois as pessoas que ganharam o Nobel. Cosmo. Bom, que eu acho que também cai um bocadinho nessa linha. Saiu pela Gradiva, Cosmo. Exatamente, pela Gradiva. É como o Logic Comics, mas era Cosmo Comics ou qualquer coisa Só, assim, não exatamente, só que pior que o Logic Comics, na minha opinião, que sempre era mais. é? O Logic Lia-se Comics melhor. não é assim tão mau como isso, sim. Não, exatamente. Eu estava a dizer precisamente isso. Não é tão bom como o Logic Comics, dá uma sensação que vem no seguimento de tentar canalizar o que foi feito no Logic Comics naquele, mas pior, resulta pior, precisamente também porque eu sinto que é. Bem, o que já dissemos. Continuando, música, Bob Dylan. Ah, o que me lembra que gostei de ouvir dizer da canção como forma literária, eu também sou dessa opinião, também não me choca particularmente uma pessoa como o Dylan ser vencedor do Prémio Nobel da Literatura, mas estava a falar da banda desenhada, precisamente, e do autor. Portanto, desta questão, desta forma de narrar determinados episódios,
E eu sinto, pá, que gostava de continuar a ver mais episódios. Já falaste da Estação de Ferro, que na questão também do ritmo de trabalho, porque além da conversa que estavas a citar, também há uma parte que ele diz, mas porque não acabaram de gravar a canção ou porque foi interrompida com o alarme para irem almoçar, e ele diz: não, mas a gente agora vai cantar outra, porque nós cantamos isto é para trabalhar, não é para mais nada. A do celeiro ou da igreja, onde as pessoas estão lá escondidas, e o que me remonta também que dois indivíduos caucasianos chegam ao pé destas pessoas e dizem: ah, queremos gravar as vossas canções. E é óbvio que há uma certa desconfiança por causa de todo o contexto histórico que o Pedro já disse, que é gravar canções nossas, será? Mas depois de uma curta conversa, eu acho que as pessoas se entendem rapidamente, pelo menos nota-se isso no livro, porque há essa identidade. E nessa história depois há aquele indivíduo que usa a canção como protesto, e até como temos alguém, o dono da quinta, salvo erro, a assistir, sabemos que esse indivíduo acaba por ser preso. Ou a história da prisão, que também é muito engraçada, e gosto particularmente dessa porque o rapaz, o senhor, diz que, não me lembro o nome, diz que já tinha sido libertado no passado por uma canção, por É ter o cantado. Led Belly, não é? Led Belly. É o É, Led Belly, é é uma o Led figura Belly. super, super conhecida Exatamente. e importante no, ali, Sim. se não me engano, um destes discos, eu não tenho, mas tem gravações de Led Belly, um Mas destes da coleção que saiu por Portugal. não é tão gira a ideia, independentemente se for verdade ou não, porque depois no fim eles dizem que ele voltou a sair da prisão e nunca souberam se foi porque mostraram aquela canção ao governador ou não. Mas não é muito gira a ideia de que uma canção pode realmente mudar uma vida ou os contornos de uma vida. Eu acho essa ideia muito forte, muito gira. Se calhar, pronto, André, se calhar passo a palavra agora. Ah, e gosto do grafismo da banda desenhada. Aquele preto e branco, adoro. Acho que combina muito bem. Fica muito giro. Sim, a explicação que o Pedro deu, de certa forma, era um bocadinho aquilo que eu tinha sentido, mas não tinha pensado as coisas na perspectiva da rugosidade e da textura do disco de vinil, e parece que está representado ali naquela maneira de ilustrar. Eu também, este livro faz-me pensar um bocadinho, a relação entre a música e a banda desenhada é um tema que tem pano para mangas, não é? Mas na realidade este livro acaba por ser um livro essencialmente histórico, mas a forma como a história está representada faz-me realmente querer descobrir a música. Até porque o livro não tem sempre o mesmo registro. Há momentos em que a história para e eles representam uma música em particular, representam a letra dessa música, a história que essa música tem. E são momentos de É duas, verdade. três páginas, sem texto, em que apenas com figuras, num registro muito mais limpo do que no resto da história, e nós temos a história da música lá representada. Uma delas é a Stega Lee, que é uma letra que é falada recorrentemente ao longo do Já livro. agora, permite-me só Diz-me. dizer duas coisas. Uma é. Eu achei que ele se calhar quis representar sem palavras essas histórias, porque na história principal a única coisa que temos dessas histórias são as letras, então é precisamente o que ele me remove ao retratar, não sei se é propositado. A segunda é, não sei se o Pedro estava a aguardar como surpresa no fim, que ele ia tocar guitarra e cantar a Stega Lee como surpresa para os nossos ouvintes. Ah, Não eu acho percebo. que não era guitarra. Estragaste a surpresa. Era um djembé, ele ia fazer um beat e cantar a música. Eu prefiro djembé. Eu acho que este livro está cheio de coisas que são chocantes, de certa maneira, apesar de nós sabermos o que é que a América, dos anos 30, 40 era, tanto a nível, sobretudo a nível da segregação e da tensão racial. Não agora, que é profundamente recomendável o que se passa lá, não tem nada a Exato, ver, está tudo bem, está tudo bem. completamente ultrapassada esta Ainda tensão. hoje, na noite, estamos a gravar mais uma história horrorosa que aconteceu, mas enfim.
é um bocado desanimador estar a ler isto em 2020 e quase 100 anos depois e perceber que, enfim, os problemas. Exato, as coisas mudaram, mas não mudaram assim tanto como se esperava ou contava. Exato. E a música aparece quase como um. Portanto, a história, isto aconteceu, não é? A música está sempre presente, é um livro extremamente musical, mas não chega a levantar aquela questão de como é que a banda desenhada representa a música e será que é realmente o melhor meio para representar a música, dado que que tem logo um handicap à partida, que não é um meio sonoro, mas a maneira como eles representam o facto histórico. É muito mais interessante do que ir a uma página do Wikipédia e, portanto, fazer um livro de factos, como o Pedro estava a contar, do livro do David Bowie, que é basicamente são bullets, né? São factos atrás de factos e ilustrado. Como já falámos também em programas anteriores, muitos dos livros do nosso próprio espólio de banda desenhada, que eram sobre outras obras literárias ou sobre eventos históricos, acabam por ser muitas vezes isso, tipo livros de história com bonecos, para ver se as pessoas, de certa forma, aprendiam um bocadinho mais aquilo que tinha acontecido. Neste caso, não. Neste caso, as personagens são mesmo pessoas, ou seja, nós sentimos como reais e sentimos uma proximidade. Aliás, ele e o pai têm, o Alan Lomax e o pai têm este gosto particular pela preservação do espólio musical americano, mas são pessoas diferentes. Dá-me a entender que o Alan Lomax, portanto, pegou nisto, não é? Pegou neste legado e fez a sua própria história. Claro que todos nós fomos pesquisar, pelo menos eu que não conhecia fui pesquisar, e de facto ele teve um trabalho de vida notável, ele dedicou a vida a isto. E a ser músico também, ele tornou-se músico. Mas o pai, sendo de outros tempos, era um homem, e também se calhar por estar um pouco amargurado, não é? Ele diz aquela frase clássica de olhar para a fotografia da Eu mulher, era eu era feliz e feliz. não sabia. E ele era muito mais judgmental do que o filho, não é? Porque eles conhecem a dada altura um músico que faz uma imagem um bocadinho superficial daquilo que era. Ser músico, era conhecer miúdas e não sei o quê, e era assim um bocadinho vagabundo, e o pai rejeita um bocado dar-lhe atenção ou querer gravá-lo, e o filho até mostra abertura nesse sentido. Vemos que há uma mudança são tempos diferentes, são pessoas Sim. diferentes de. Mas mesmo para a geração dele, o John estava muito bem, não é? Sim, com certeza. Estava anos luz à frente do outro lado. Sem dúvida nenhuma. Mas é interessante ver esta diferença porque realmente são personagens, são pessoas, né? São personagens multidimensionais e o que está aqui presente é nós realmente percebemos o que é que aconteceu historicamente, ficamos com vontade de ir conhecer mais, não precisam de contar a história toda exaustivamente com datas e coisas, pá, que não vão, não vai ser isso, não vai fazer isso a diferença em relação ao impacto que a história tem em nós. A música está muito presente. E é de facto um livro extremamente musical. Claro que, como vocês ambos disseram, os blues são importantes e este é um momento importante da história do mundo, porque isto fez com que pudesse aparecer o rock, pudesse aparecer, portanto, chegar ao pináculo musical que talvez seja o reggaeton, como concordamos os três, e Sem isso dúvida. é um tesouro que valeu a pena registar. Mas depois fiquei a pensar sobre o que é que, como é a relação que nós temos visto entre a banda desenhada e a música, e muitas coleções que saíram recentemente, nos últimos 10, 15 anos, a BD Jazz, que foi uma coleção de vários autores de jazz, não sei Sim, se sabem, perfeitamente. né? Vinham histórias curtas e com os CDs com os autores e vinham histórias curtas. Muitas vezes isto é muito difícil. As histórias curtas acabavam por ser muitas vezes letras de músicas ilustradas ou uma sucessão de factos e a história condensada, ilustrada. Portanto, aqui talvez é realmente um passo em frente em relação àquilo que eu costumei ler em relação a isto. Se bem que eu tive a ver aí há pouco. Olha, olha que não sei se concordo, tínhamos de ver essa coleção, porque essa coleção começou em França
E foram feitas duas coleções em Portugal. Uma de jazz, com autores de banda desenhada portugueses, não é? E outra foi de rock, de bandas portuguesas. E eu não vou dizer, com todo respeito para com os autores, alguns dos quais são nossos amigos pessoais, mas alguns dos livros são histórias simpáticas. Às vezes pode ser histórias, digamos, autobiográficas de como é que o autor esteve em contacto com aquele tipo de música, ou pode ser uma coisa um pouco mais poética, ou pode ser uma adaptação de uma história. Mas olha, cá há lá alguns textos que são não mesmo... Era, agora, não era de toda uma crítica. Aquilo tinha 16 páginas, não é? É isso. O que eu estou a dizer é que é um exercício muito ingrato e complicado em 16 páginas de representar. Eu não é uma crítica toda aos artistas, até porque eu não tenho presente as histórias todas. O que sei... E sabendo nós a dificuldade que é este exercício, o que sei é que acabava algumas vezes, pronto, para não dizer muitas vezes, de chegar aí, de se pegar nas letras das músicas, de se pegar em factos ou episódios, porque não, também não haveria muito mais a fazer. E este livro parece-me que dá um passo em frente. Apesar de eu ser ignorante e de haver, daquilo que tive a ver, há imensos, imensos livros que relacionam a música e a banda desenhada, e eu não conheço nenhum deles, portanto estou em tempo de me cultivar e de aprender. Nós tivemos editado recentemente a biografia da Billie Holiday pelo Munhoz, acho que foi editado na coleção Novelas Gráficas. Isso eu li. Há pouco tempo, esse livro tem décadas, não? Não, editado cá, pelo Levoir. Ok. Não, mas acho... Já tinha sido, se calhar já tinha sido. Não quero arriscar. Deixa-me só dizer uma coisa. A questão da relação com o som ou com a música, quer dizer, eu estou menos preocupado aqui, pelo menos agora, da representação visual dessas coisas. Se me permitem, eu tenho um exercício preparado que dou nas aulas, que é precisamente, mostra exemplos vários de como é que se consegue representar visualmente som ou música, que são, ou melhor, a música é uma classe de som, não é? Uhum. E há coisas muito interessantes. Eu lembro, um dos exemplos mais engraçados é de uma história do Nick Bertozzi, que é sobre dois amigos que têm uma banda rock. E há um momento em que eles se dão mal, um toca baixo e o outro toca guitarra, se não estou enganado. E o que é engraçado é que o que sai do instrumento são duas formas diferentes, imaginem uma espécie de esparguete gigante, mas com formas diferentes, e que são incompatíveis. E, ou seja, aquilo traduz a ideia de que cada um está a tocar para o seu lado, e depois chateiam-se e quebram, traduzido em inglês, chateiam-se e não participam mais na banda. E mais tarde, depois de alguns anos, voltam a encontrar-se. E o tipo tem a banda, vê o amigo e diz, pá, sobe aqui, vem tocar connosco. E como há uma harmonia, os instrumentos saem novamente duas formas, mas essas formas misturam-se para fazer uma forma nova. Portanto, aquilo era uma metáfora muito bem feita de mostrar-se como é que duas pessoas se complementavam musicalmente. Mas eu estou menos preocupado com essa questão da representação musical. Por exemplo, vocês estavam a falar de uma página, e uma das páginas mais bonitas é a página 111, se não me engano, eu não sei se estou a ver bem, mas isso também não interessa porque não vamos mostrar. E é uma daquelas páginas, precisamente, em que não há qualquer matéria verbal, portanto, não há balões, não há legendas, não há nem risquinhos para dar, é simplesmente cenas soltas de pessoas a trabalhar, eles a trazer o material de gravação. E o que é curioso, não sei se já repararam num fenómeno muito típico da banda desenhada, não sempre, obviamente isto depende, mas não sei se já repararam, que é, quando temos uma banda desenhada que segue um ritmo relativamente normal de vinhetas com texto, sejam legendas ou balões, e mais com balões, quando há uma vinheta sem balões, sem nada, que à partida deveria ser mais rápida de ler do que aquela que tem texto, acaba por ser mais lenta. Ou isso, seja, isso. O facto de estar em silêncio parece obrigar o leitor a diminuir a leitura dessa vinheta. É um fenómeno muito curioso. Eu estava a procurar o nome do realizador, mas não encontrei, só me aparece o Silêncio do Scorsese, o filme. Mas tenho ideia que houve um realizador
que uma das suas regras no como fazer um filme, uma delas era não ter medo do silêncio. E lembraste-me isso agora a descrever Então, essa cena? o Hitchcock falava sempre que um Pronto. filme tem que perder o som, e se perder o som, o espectador tem que continuar a perceber a história. Isso é um clichê dele. Mas olha que estás a dizer que não te interessa tanto a representação visual ou a representação da banda desenhada da música, mas aquilo que falámos há pouco de a dada altura a história para e vemos a música, vemos uma música em particular. Isso é muito interessante porque Claro que sim, claro que sim. se nós pensarmos no nosso, na nossa própria experiência de ouvir música, é contra a natura nós estarmos, pelo menos para mim é estarmos a ler qualquer coisa, é uma coisa extremamente sensorial. Se nós estivermos a prestar atenção à letra de uma música, se essa letra nos contar uma história, nós o que imaginamos são imagens. É algo que não se coaduna com a palavra escrita. Portanto, é interessante eles pararem e mostrarem-nos, se calhar, aquilo que nós imaginamos quando estamos absorvidos a ouvir uma música. Não sei, parece-me mais autêntico do que estar, até mais autêntico do que estarem as letras onduladas a contar a história ou a contar a música. Parece-me uma coisa mais evoluída, mais interessante, pelo menos mais próxima daquela que é a minha experiência. Deixa-me só dizer dois episódios que eu achei muito, muito bonitos. Um deles também tem a ver com aquilo que vocês já falaram, que há um dos trabalhadores que não percebe o porquê de. Eu não canto por cantar, eu canto porque isto ajuda-me a trabalhar, porque isto é quase como se fosse uma ferramenta de trabalho. Aquilo ajuda é uma ferramenta de trabalho. E Vocês então ele quando conhecem se. desculpa, conhece o Dave Chappelle? Sim, claro. Não Somos o. conhecem aquela piada que ele faz sobre a diferença entre um branco a trabalhar e um negro a trabalhar e a música que canta? Obviamente que ele está a fazer uma comparação extrema, mas é o branco a trabalhar limpa o pó. Enquanto que o negro, obviamente, que as canções, porque está a carregar coisas pesadas e o trabalho muito pesado. É hilariante essa piada contada pelo Dave Chappelle. Por mim, provavelmente até pode ser problemática. Mas a verdade é que a maneira de trabalhar mostra a diferença do esforço desse trabalho, não é? Oh, isso é um bocadinho diferente de olarilolela, não é? Etc. Mas acho que é muito enriquecedor para uma pessoa agora em 2020 estar a ler isto e realmente pensar nisto. Pá, realmente aquilo era mais do que o aquilo não era entretenimento, aquilo era fazia parte do dia de trabalho. E outra coisa que também achei engraçado, além da parte da prisão e um dos cantores vá ter feito questão de cantar a letra, a cantar a música à frente do capataz ou do dono das terras, e pagou por isso, foi preso e desapareceu na prisão. Mas teve aquele momento, não é? Teve aquele momento de vitória, de glória, de cantar aquela letra específica à frente da pessoa que ele queria, de quem se queria vingar. E depois também houve um deles que dizia que não tinha qualquer interesse, porque eles começaram a editar as músicas, a pô-las em discos e a pagar royalties aos trabalhadores. Provavelmente nunca pensariam que os podiam receber, que estavam a fazer aquilo que faziam todos os dias. E houve um que disse que não tinha qualquer interesse em gravar as músicas, não tinha qualquer interesse naquilo, mas que quase que por uma questão de cortesia, como eles tinham vindo tão longe para o conhecer, não é? E para lhe gravar as músicas, que ele, pronto, tinha cantado, porque eles não estavam, de facto, não, ninguém estava habituado a ter este tipo de atenção e este tipo de respeito, não é? Por parte de. Pronto, ainda para mais por parte de brancos. Portanto, tudo isto levanta questões históricas e Mas sim, emocionais. mas olha que esses royalties também deviam ser coisas muito baixinhas, não é? Eu tenho ideia que se conhece que houve ali muita música que não foi devidamente recompensada aos seus autores. Pronto, mas Não, mas isso, sim, isso tens são os de te munir de factos para dizeres isso. É verdade, é verdade, é Não verdade. sabes? Quer dizer, o que é. Bem, Isso afinal é algo. daquelas coisas ditas completamente de cor. Não, não sabe. Pronto, não pagaram. Epá, pois.
Eu não disse que não pagaram. Eu não disse que não pagaram. Era uma cambada de bandidos que andava para lá. Tenho ideia que não pagavam muito, mas há mesmo tu. Há mesmo os Led Zeppelin, que eu gosto muito, há várias canções que bebem ali de. Mas é uma história diferente. Ok. Olha, então outra coisa. Não, só para acabar, o trabalho, epá, há vinhetas de cenários, de cidade e tudo mais, absolutamente incríveis, pá. Isto é só, pronto, não tem nada a ver com música nem nada, mas acho que o trabalho do ilustrador, não só o trabalho de pesquisa, que ambos tiveram, certamente, a sensibilidade do argumentista em contar a história sem estar a meter a história acolherada nas nossas bocas, né? Trabalhá-la como deve ser, e o ilustrador tem lá vinhetas de cenários de cidades, cenários urbanos daquela época, que são, que é como o Pedro estava a dizer, apetece parar ali e estar ali um bocadinho a apreciar. Portanto, de facto, é uma... Estás a falar deste livro? Sim, sim. É que estás a falar de argumentista e artista, é só um, é o dos fazer sozinho. Ok. Não eram os Lomax? Eu tinha ideia que ouvi no programa. Exato. Estão a gozar com isso. Muito bem. Não, é só um. Então, olha, pronto. Então, os meus dois elogios são fundidos num só. Atenção, André. O Duchozo é um autor completo. Nós. Ah, fantástico. Uma obra relevante. É daquelas obras que acho que deveria estar em todas as casas. Não só... Também para que este momento não se perca, este momento histórico. Não se perca, de facto. Não é, eu voltando, quero voltar um bocado à força da música, porque eu acho que é uma... Não sei. A cantiga é uma... Não, mas de todas as expressões artísticas, e atenção, não é, eu não tenho formação musical nenhuma, não é das que eu percebo mais, mas em termos de unir as pessoas, acho que é realmente muito forte. E vocês já pegaram na questão racial e no contexto da altura, e que fizeram uma breve comparação com a situação atual, onde o tema voltou a estar outra vez, pelas piores razões, voltou a estar... Nunca deixou de estar, a questão é essa, não é? Sim, é verdade, mas atualmente agora, por causa das últimas, algumas das últimas notícias, tem voltado a ser muito falado. Em palestras, eu tenho assistido a algumas coisas e noto que houve outra vez uma incidência, precisamente por causa das últimas histórias infelizes que aconteceram. E o que eu queria dizer era, agora não me perdendo, era: a música tem uma força tal que, a dada altura, nos Estados Unidos e provavelmente noutros sítios do mundo também, as pessoas apaixonam-se pela música negra, seja o jazz, seja hoje em dia até temos o gospel, que também já há concertos em Portugal do gospel todos os anos, um bocado na altura de Natal, indo além dos blues. Mas mesmo assim ainda não consideravam os intérpretes, autores, o que seja, como iguais. Então tu tens, eu lembro-me de ver uma vez sobre um concerto do Ray Charles, que não estavam a vender bilhetes a negros, e era um concerto do Ray Charles. E há N histórias assim, portanto, em que as pessoas realmente apaixonam-se e reconhecem aquela força musical, mas ainda não são capazes de considerar aquela pessoa cuja música as faz... Então, ainda há bocado falaste do Elvis Presley, não é? O Elvis Presley continua a ser a figura central da história do rock and roll, quando sabe-se perfeitamente que houve ali uma apropriação, até uma imitação. Mas espera, tens de unir de factos, se vais criticar o Elvis. Não, estou a brincar. Não, epá, mas também é até desanimador, quando no limite até duas pessoas que quiseram andar a registar. Quando duas pessoas chegam ao ponto de andar a registar a música pelos Estados Unidos e estão a dar tanto à música dos trabalhadores negros alguma relevância, e depois acabam por se encher à conta deles. Epá, quando assim é difícil que nós acharmos que alguém tem boas intenções. Porque, quer dizer, até eles andaram a explorar. É incrível. Olha que, acreditando na BD, a prisão daquele que protestou bateu mal ao John Lomax, porque se sentiu muito responsável por aquilo, e eu compreendo perfeitamente o peso da consciência. Porque ele na prisão não podia render mais, quer dizer, olha, este ano não vou solar. Epá, pelo amor de Deus. Isto é mesmo à portuguesa, é mesmo à portuguesa, desconfiado de toda a gente. Estes gajos andaram a meter ao bolso.
Ai, se não andaram O homem foi parar ao hospital e tudo, meu, por causa dessa notícia. Pois foi. Bom, depois desse despertado, mas já agora, a música, há também música fantástica de brancos, mesmo country, bluegrass. Sim, não, espera. Sim. Eu, por exemplo, há uma banda que eu gosto desde a minha adolescência, que recupera precisamente algumas dessas tradições, que são os Violent Femme. Okay. Presumo que conheçam. Óbvio. E são tipos que recuperam muita dessa música. Portanto, a questão está mais a ver com a música popular. Só que a música popular muitas vezes atravessa determinado tipo de processos históricos e de aproveitamentos políticos que depois já não são a linguagem genuína que eram desse povo. Isso é uma coisa que aconteceu, por exemplo, com o fado, com o pansori coreano, há um tipo de música grega que eu agora não me lembro, e curiosamente devia-me lembrar, porque há um livro de banda desenhada relativamente recente, precisamente sobre os cantores dessas cantigas de taberna. Porque o que é o blues, o que é o fado? São cantigas de taberna. Bom, mas isso eu devia estar munido agora de mais exemplos. Sabes que o vocalista dos Violent Femmes já cantou uma música em português. A sério? A dos Ornatos Violeta. Ornatos ele Violeta. Participa no álbum. Mostra não sabia. Ah, é verdade. Sim. Apagado completamente. Quando disseste uma banda de brancos que gostavas muito, pensei que ias falar no Zaba, mas não. Não, deve estar a confundir com os Bee Gees. Não, os Bee Gees. Então, ainda assim é um campeonato. Bee Gees é que é aquela vozinha de. Não, olha, é que eu não consigo fazer aquela vozinha. Não, aquilo é preciso talento. Preciso de treino. Bom, acho que já estamos entrando no disparate. Portanto, vamos puxar aqui pelas rédeas, por favor. Olha, só para também referir de. Isso não tem absolutamente nada a ver, mas quantidade de cantores e de artistas musicais que às vezes transitam para a banda desenhada, a escreverem para a BD. Deve ser o facto e o Gerard de Way, não é? Muita gente que escreve letras acaba por ser também um pouco storyteller, não é? E acaba por voltar a experimentar outros meios. Em Portugal temos um bocado temos a Polarity, não é? Aquela série que o Jorge Coelho ilustrou, de Max Beamy, se não me engano, não é? Uhum. E também o Rodolfo também ilustrou há uns tempos o Negative Dead, que também era do músico, também escrito a meias por um músico e por o... Enfim. Pronto. O próprio Rodolfo é músico. Sim, sim, sim. Quer dizer, existiram algumas opiniões que dirão, mas que eu quero... Sim, sim. Qual dos Rodolfos que eu descobri cá? Ambos. 700 ambos. Rodolfos em Portugal a fazer bandas. O Rodolfo, só Rodolfo, e o Rodolfo Mariano. Ok. Ambos são músicos. Os dois músicos, ok. O Max não, tem... Olha, antes de nos esticarmos em referências, a quanto tempo é que está o programa? Já deve estar um bocadinho esticadinho, não é? 25 minutos, bem. Não, mais coisa. Minutos. 25? Não, estou a brincar. 25 minutos. 51. Estás a ver? Não, olha, só aquele que escreveu o Negative Dead foi o Nathan Williams. Pronto, só para, okay, só para dizer. Ah, claro, o Nathan Williams. Pronto. É isso. Desculpem, não sei. Eu sei, eu conheço o livro, mas não sei quem é. Não sei qual é a música. Querem partilhar algumas das leituras então, antes de fechar? Queremos. Por acaso, hoje trouxe uma pilha deles. Força aí. Olha, ele vazou. O Gabriel fazia. Olha, força aí, olha, está bom. Depois desliga, depois fecha quando acabares. Não, queria dizer, na verdade, queria aprontar alguns livros de autores portugueses. Falaste do Rodolfo. Eu, por acaso, não tenho aqui o livro do Rodolfo, mas tenho o do Rodolfo Mariano. É pá, eu ia buscar esse safado. Mas tu também podes ler, não? Não te proíbo de ler. Já li. Também tenho os novos dois volumes da CUS, da Joana Estrela e da Eta Moé, este o Violent Delights e o Eglek, sobre os quais acho que não faz mal fazer publicidade. Serão discutidos através da Tinta dos Negros, o lançamento do Bottoms Up também farei uma conversa.
Entretanto, também da CUS saiu um novo livro da Aidan Cook, uma autora que eu gosto sempre de seguir, e livros de autores um pouco mais experimentais e menos comuns. O último volume do CF, tenho que ler o título assim, William Softkey and the Purple Spider, portanto, é um autor que tinha o Power Masters, portanto, é um autor mais de uma BD mais estranha, e uma antologia de trabalhitos, aliás, o próprio nome, Le Petit Boulot, ou seja, os trabalhinhos, do Rupert Émoulot, que tem uma série de coisas diferentes, portanto, isto deve ser vários projetos que eles fizeram ao vivo, etc. E, finalmente, só para um toque académico, saiu também um novo volume, um estudo, do Ian Bettens, um autor que vocês saberão que eu sigo com atenção, foi o meu orientador e o meu guru de estudos. Se bem que, obviamente, estou a milhas da qualidade da escrita dele e do que ele fez, e é um livro sobre adaptações de banda desenhada de literatura, sobretudo da literatura. Não tenho certeza se haverá outro tipo de adaptações. Pronto, é uma bela pilha, não é só, mas estou-vos a mostrar as coisas dos autores contemporâneos. Pronto, e agora somos nós a mostrar o Patinhas que estamos a ler e não sabemos, porque este gajo arrebenta com tudo, chega aqui e manda-me logo meia dúzia de obras. Pronto, Ah, olha. é, este tipo é tramado. Olha o tamanho disto. Está bem, mas é logo, são muitas, pá. Diz lá, Pronto. Gabriel, o que é que estás a Não, ler? eu estou a ler o Bottoms Up. Só estou a mostrar novamente porque o meu é uma edição maior, que é do Pedro Moura, só porque sim. Já agora, o É uma Bottoms edição Up. maior como? Não Estou a sabia que brincar, isso. meu, estou a brincar contigo. Sei lá. Piada. Sabes Não, bem. é. Eu sou Não. muito fácil de enganar, meu. Epá, não, não. É só para dizer, já agora vou acrescentar para dizer alguma coisa, já que mostrei o livro também. O Bottoms Up do Rodolfo Mariano é o mais recente vencedor do concurso da Chile, 500 paus para. Toma lá 500 paus e faz uma BD. Ainda não comecei, mas também tenho aqui na mesa de cabeceira O do Rodolfo? o do Rodolfo, apesar de não estar, estou muito. Tem de um lado um e o DJ Nobita Early Years do outro lado. Ok, já vi que tem. Não é só banda desenhada, tem alguns textos também de outros autores e até fotografias da exposição, cujo nome acho que é o do título, apesar de não estar, estou muito. Falavas de autores que foram para a banda desenhada. Comecei a ler o novo de Umbrella Academy. Não, não é o seguimento, não é o que vai ser o volume 4. Eu acho que isto é uma espécie de. Não sei se spin-off é o termo correto. Não tem o Gabriel Bá e eu devo dizer que sinto falta. Não, não fiquei assim grande fã deste You Look Like Death. E para. Quem é o desenhador disso? É o. Ai, acho que é o. INJ Culbard, porque eu penso que o Sean Simon ajuda na escrita o Gerard Way, mas vou-te já confirmar. Gostas dessa série? Epá, eu muito sinceramente Umbrella não. Academy, posso explicar. Eu gosto da série, achei alguma graça ao volume 1, gostei bastante do volume 2, o volume 3 já achei mais atabalhoado, mas o 2, o Dallas, acho bastante piada. Não sei se dá para ver alguma coisa nos desenhos, estou a escolher um bocado ao calhas, mas dizendo que o Se calhar tenho que desenhador reler. é o Culbar, é o Culbar. Mas não fiquei fã deste. Ah, o Calbar, sim. Sei. Não sei, talvez pode ser Esse uma. sei mesmo, não estou a dizer sei, tipo. Sim, Ah, sim, pois sim, é. sim, sim, sim. E último, para terminar, apesar de não ser banda desenhada, que normalmente só seleciono esses, mas acho que está relacionado, a Ponto de Fuga reeditou no Lazareto de Lisboa do Rafael Bordal Pinheiro. Claro que a escolha não é inocente. Quando ele voltou do Brasil e teve que ficar de quarentena, na altura não pelo Covid, mas pronto, espelha um bocadinho acho que tenta brincar um bocadinho com a situação atual e aproveitou-se para reeditar o livro. Acho que a edição é exatamente igual à original. Pronto, e tem aqui vários retratos que ele vai brincando através dos seus desenhos. Com a sua estadia no Lazareto durante, salvo erro, 2 semanas, talvez. 20 dias, ao fim de 20 dias de viagem. Não, desculpem, ao fim de 20 dias de viagem é obrigado a ficar em quarentena no Lazareto, acho que não diz aqui quantos dias. Interessante. Mas era Não, na altura, era a febre amarela, já agora não disse isso. Pronto. André, força.
Olha, eu tive três semanas ou 2 semanas à espera de uma encomenda que fiz à Chile com uma série de livros, entre eles esse do Rodolfo. Epá, e então estive aí à espera. Epá, eu não sei o que é que se passou com os Correios, mas hoje já recebi o talão a dizer que está lá à espera que eu vá buscar. Portanto, vou ter aí muita BD para ler. Estou a ler este, que já mostrei ao Pedro há bocado, que é um clássico da nossa literatura, nunca tinha lido. Mas não é BD. Pronto, estou à espera das BDs para ler e, entretanto, vou lendo este. Olha, diz o título que é para ficar no som também, não te esqueças. Ah, é A Noite e o Riso do Nuno Bragança. Eu também estou a ler um livro só com letras, deixem-me ver. Pronto, pá, ainda além dos Manual de mecânica. bem, eu tenho sempre ao pé de mim os sonetos de Shakespeare, não é? Como é óbvio, Claro. é sempre antes de dormir, pelo menos, ler um não sabe o bem que lhe Um ou fazia. dois. Um leitinho quente e um Também, soneto. exatamente, Acho então, exato, e também são letras só, não é? que... Olha, é uma forma musical, estás a ver? É É uma parte. verdade. E o ritmo, pá, a questão do ritmo, mas isso, bom, Opa, já acabou o fogo! programa. Tu tens uma capacidade. Como é que alguém pode pensar em ritmo nos sonetos? É incrível, Gabriel. Não, Sim. opá, não, o que eu queria dizer era a referência à questão da Sim. banda desenhada e como usar a O que música ele vai e o buscar? ritmo O da que ele banda vai desenhada, o ritmo nas buscar? Coisas que ele vinhetas que tu lembra. falaste, aquela coisa que nós estivemos a falar, mas que não fomos muito por aí. Acho que se podem fazer coisas Olha, mas interessantes. desculpa lá, mostra lá o título outra vez. É Os Sonetos de Shakespeare, é uma tradução. Ah, eu leio em inglês, eu não leio traduções. Tu sabes, se tu fosses um gajo que lesse poesia, sabias que normalmente vem o original e a tradução, não é? Pô, mas não me interessa, mas o teu português incomoda-me lá, Não, estás a ver? mas O olha, não, mas olha, olho em só, cada página começa eu sei que estamos a a gozar, fazer mas faísca. eu tenho que dizer isto agora por causa da piada. A tradução é do Vasco Graça Moura, pá, e é excelente, é mesmo excepcional. A tradução é mesmo. Sério? É pá, Sim, estranho. Do sim. Vasco Graça Moura nunca Epá, escutei uma pronto, coisa epá. dessas. Eu normalmente só leio Shakespeare em espanhol. Eu gosto de prefiro ler Shakespeare em espanhol. Acho que só se consegue sentir mesmo a ler em Una espanhol. roza es una roza memo se que le cambie el nombre. Sim. Bem, e Bom, com isto, se calhar acabamos. Só anunciar, se calhar, o próximo. Só mais um minuto. ser não ser, é só que se não? É muito mais música, é muito mais sonoro, Epá, pá. tem ritmo, tem ritmo. Tem um ritmo Tem completamente. Konami, acima de tudo tem Não, Konami. Bom, já chega. essa eu. Epá, isto é mesmo a espiral do cansaço e da loucura. Vá, o livro da próxima semana. Eu acho que devíamos ter metade para termos mais tempo, metade muito a sério, focadíssimo, outra metade só para o isso. Só disparar. Só disparado. O tema da próxima semana Que é. aposto como os espectadores vão pôr nos comentários a dizer: essa, nós só queremos esta segunda parte, porque a Queremos primeira parte é aparecer. uma seca. É muito didática. Diz lá qual é o livro da próxima semana, O livro Gabriel. da próxima semana é o Other Side. Vou aproveitar para mostrar, já que eu tenho aqui à mão. É do Jason Aaron e do Cameron Stewart. A ideia, o tema vai ser, portanto, pontos de vista. A mesma história, narrada por diferentes pontos de vista. Diferentes personagens sobre as perspectivas delas sobre a mesma história. Bem. Muito bem. E mais para a semana. Então, agora tens de despedir, Pedro. Ah, é verdade, sou eu que tenho que fechar. It's. Vá, Well, tchau. Jesus Até para a died to semana. save me in all of my sin. Oh, well, glory to God, we're gonna meet him again. I said, the Rock Island Line. Here's a mighty good road. I said, the Rock Island Line. Here's the road to ride. I said, the Rock Island Line. Here's a mighty good road. If you want to ride, you gotta ride it like you're fine. Buy your ticket at the station on the Rock Island Line.